Amantes da natureza, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus. Hoje o vídeo está maravilhoso. Eu vou compartilhar aí com vocês como fazer adubação utilizando a casca de ovo. A casca de ovo, ela é rica em cálcio, magnésio, potássio. Esses nutrientes são fundamentais para o desenvolvimento das plantas. E sempre que você tiver uma casquinha de ovo aí na sua casa, aproveita para fazer essa adubação para as suas plantinhas. Elas vão agradecer. Ok? Assiste o vídeo aí até o final para vocês aprenderem direitinho como fazer. Vamos lá? Então, pessoal, para fazer essa adubação, vocês vão precisar aí cerca de meia dúzia de casca de ovos. Essa casca precisa estar limpa e seca. Vocês vão precisar de um liquidificador e também 1 litro de água. Agora eu vou fazer todo o passo a passo e vocês seguem o vídeo aí. Olha só, pessoal, o pó de ovo já está pronto. Agora nós vamos pegar cerca de 1 colher de sopa desse pó de ovo, tá? Colocar dentro do liquidificador. Em seguida, colocar então 1 litro de água e misturar bem. Olha só, minhas amigas, meus amigos, o adubo já está pronto. Agora é só colocar nas plantas, fazendo a rega diretamente no vaso. Essa adubação, pessoal, ela é muito boa, pode ser usada em qualquer planta que você tiver aí na sua casa, tá bom? De preferência, sempre adubar na parte da manhã. E você pode estar usando essa adubação a cada 30 dias, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Esse vídeo que eu queria compartilhar com vocês, adubação do pó da casca do ovo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um like aí para ajudar nosso canal. Comenta aí se você tiver alguma dúvida. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!